Bom dia, hoje é 4 de novembro de 2020 e estamos vendo o protótipo do sistema de aproveitamento de água desenvolvido por Paulo Eduardo Melito a partir de componentes eletrônicos. Ele desenvolveu um sistema que faz a descarga a partir de água de reuso. Estamos aqui com o simulacro de fezes e fezes de queijo. Fezes de queijo e fezes de papel craft. Fezes de papel craft, simulando os dois tipos de cocô, o flutuante e o pesadinho que fica no fundo da privada. Estamos aqui. Vai ser acionado o botão, cerca de 5 segundos. Na verdade, o botão foi acionado por cerca de 10 segundos. E o nível de água, para evitar odores, volta ao normal. Feito. Desceu todos os dejetos, já desceram. Quantidade de água que foi. Tem ali a espuma. E a quantidade de água que foi usada. Eis a quantidade de água. Mais ou menos 11 litros. Cerca de 11 litros de água. E todo o dejeto também foi por água abaixo. Não há resquício de dejeto, a pressão foi suficiente e houve a alimentação adequada. Temos aqui um tambor de cerca de 250 litros de água com o equipamento eletrônico dentro. Aqui nós temos a bomba de imersão e o circuito eletrônico desenvolvido para receber o sinal da botoeira que é pressionada para descarga. Fechou, pronto, já era. É claro, guardadas as devidas proporções, feitos os acabamentos de alimentação para entrada de água e saída, o sistema mostra-se funcional.